Ó, gente, quando eu falo que aqui tem peixe, ó, sempre tento mostrar pra vocês, mas dessa vez, olha só, que benção de Deus. Olha o tamanho. Ó, que nem eu falo pra vocês, o tanque é pequeno, mas olha o tamanho da benção. Olha, o bicharado tem até cascudo, imagina só. Tilápia tem menor porque é outros estágios de peixe que foi soltado. Tem peixe que desovou e cresceu. Olha o cascudinho que bonitinho. Olha só. Tem um bagrinho. Ele queima no sol, dando banho na minhoca. Levanto de madrugada, pego a minha enxada e começo a cavar. Mas é pra arrancar minhoca, pra pisar.